aí, boleiragem, sabe da carretilha? Pois é, isso que eu vou ensinar hoje pra vocês. Bom, galera, a carretilha ela é dividida em quatro passos. Só que esses quatro passos são executados de uma vez só, bem rápido. O primeiro passo é você posicionar o seu pé bom à frente da bola, assim como mostra a imagem. Reparem que eu posiciono o pé bem próximo à bola. Quanto mais próximo o pé da bola, melhor. Depois, você irá usar o seu pé fraco para prender a bola entre ele e o calcanhar do pé bom. Depois disso, o terceiro passo é com o pé fraco. Você vai fazer um movimento puxando a bola para cima, fazendo com que ela suba para a região entre o seu calcanhar e a batata da perna, da sua perna boa. Reparem que é tudo muito rápido. Eu posiciono meu pé bom à frente da bola, com o pé fraco eu prendo ela e depois faço movimento de subida tudo muito rápido. E por último vem o quarto passo, que é o que faz a bola subir e encobrir o seu adversário. Depois que você fizer o movimento de subida da bola com a perna fraca, você vai dar um toque de calcanhar com a sua perna boa na bola, fazendo com que ela suba. Bom, galera, é isso. Agora é só treinar. Vamos lá, pega a bola, treina, que vocês vão conseguir também. Quero ver usar a carretilha aí nos jogos. Deixe os comentários aí no vídeo, siga o canal e dá um like aí pra gente. Beijo pra vocês.